Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Amanda Souza, do jobdocafofo.com. Sejam muito bem-vindos ao meu Cafofo. E no tutorial de hoje, a gente vai aprender como fazer uma página linda para você colocar aqui, ó, na biografia do seu Instagram. Aqui, como a gente sabe, a gente coloca um link apenas. E acontece que o Linktree, que era uma outra ferramenta, ele dá bug constantemente. Ele fala que não tá funcionando, que dá problema na página e a gente não quer isso no nosso negócio profissional, certo? Então, eu fiz um link aqui, ó. Eu fiz uma página dentro do meu blog com um plugin gratuito. Olha que página linda. Eu tô aqui na área administrativa do meu blog, então vem aqui, ó, em plugin, adicionar novo. Aqui em pesquisar plugin, você vai colocar Elementor, que é o nome do plugin gratuito. É esse daqui, ó, Elementor Page Builder. Aí você vai instalar e vai ativar o seu blog. Depois de instalado, você vem aqui ó, em Páginas, adicionar nova, e aqui você vai dar o título para sua página que vai ficar como a URL. Então, por exemplo, clique aqui, tudo junto. Que aí ele vai ficar como o seu domínio.com/barra clique aqui. Ou qualquer outra chamada para ação, links importantes, links. Então a gente vai aqui, ó, editar com Elementor. Opa, Glória! E o que acontece quando você abre esse plugin? Ele vem já com o seu menu, com a caixa de captura e com a sidebar aqui do lado na página que você vai criar. Só que a gente não quer isso, a gente não quer que apareça o seu blog. Na verdade, se você quiser, tudo bem, mas eu acho mais bonito e mais profissional você criar uma página em branco. E como que a gente faz isso? Vem aqui ó, em configurações, aqui em layout da página você vai colocar em Elementor Canvas e aí publicar. E pronto, a sua página vai ficar em branco para você criar uma do zero, tá? Então é isso que eu vou ensinar vocês fazerem agora. Eu acho mais fácil você pegar um template e se basear no template para você editar os seus links, as suas redes sociais, o que você quiser colocar na página. Então você vem aqui em adicionar modelo. Se você quiser, eu vou deixar o modelo que eu tenho aqui na descrição desse vídeo. Então aqui, ó. Tem os mais diversos modelos que você pode imaginar. Tem alguns pagos, tem alguns gratuitos. Qual que eu peguei para poder editar? Que na verdade eu nem segui muito o template, mas é só para ter como base, sabe? Para você não ficar muito perdido na hora de editar. Gente, na verdade eu não lembro qual template que eu peguei, mas eu vou pegar esse aqui, ó, o About, que é gratuito, tá? Então você vem aqui em inserir. Pronto, ele vai aparecer assim para você editar tudo, tá? Então, por exemplo, aqui eu quero escrever não about us, mas sobre mim. Aí aqui você escreve algo relacionado sobre você e seu trabalho. Meu nome é Amanda, 21 anos, trabalho com marketing digital. Uma breve explicação sobre você, tá? É para ele ficar editando aqui à medida que você edita. Aqui, mas às vezes ele dá um bug pra mim e ele não aparece aqui, ó, na hora que eu edito aqui. Mas tudo bem, aí a gente vai apertando em publicar, aí depois é só você dar um F5 e aí vai aparecer aqui, ó, sobre mim, meu nome é Amanda, 21 anos, trabalho com marketing digital. Beleza, então essa página é um template, serve como uma base, né? Então você vai tirar alguns elementos aqui, vai colocar outros, vai fazer do seu agrado. Eu vou aqui clicar no xizinho, excluir seção. Eu vou excluir tudo e vou voltar aqui, ó. Vou colocar aqui meus modelos, inserir. Importar configurações do documento? Sim. Essa é a minha página, tá? Eu coloquei aqui um fundo, ó, roxo e rosa, que é as cores da minha logo. Então eu vim aqui em editar, eu vim aqui no estilo e coloquei aqui, ó, normal, tipo de fundo gradiente, fui colocando as cores da minha logo. Aí eu peguei aqui, ó, essas redes sociais, eu vim acho que aqui. Aqui, ó, tem todos os elementos que você pode colocar e arrastar aqui, tá? Então você quer colocar um botão? Bota aqui. É só arrastar, ó. Texto, cabeçalho, coluna. Foi esse aqui, ó. Ícones sociais. Vamos colocar aqui para vocês verem. Então, aqui você vai poder configurar tudo bonitinho. O seu Facebook, aí você coloca o link do seu Facebook. Se você quer que ele abre nova janela. Aqui você pode editar a forma dele, se você quer arredondado, quadrado ou círculo. Eu acho círculo mais bonitinho. Aí você pode colocar aqui o alinhamento, direita, esquerda, centro. E mudar o estilo, a cor, o tamanho, o padding. Então, o que que eu pensei primeiro? Eu peguei
o template, né? E fui tirando o que eu não queria e fui me baseando, por exemplo, no template que tinha lá, tinha esses quadrados aqui com o nome do produto lá. Aí eu adicionei mais colunas para colocar mais produtos aqui para mim. Aí na página de exemplo que eu peguei, tinha um fundo na primeira seção e tinha um fundo na última seção. Então foi isso que eu fiz também. Então, o que que eu achei de importante de colocar na minha página? Redes sociais para as pessoas me encontrarem logo no início, que as pessoas sempre querem, né, o seu contato no WhatsApp, te seguir no Facebook, ver o seu blog, o seu canal, enfim. Então eu coloquei meus contatos aqui em cima. Coloquei uma breve descrição, breve mesmo. Seguindo aqui, eu coloquei os links principais que eu colocaria na minha biografia do Instagram se eu não tivesse essa oportunidade de colocar vários links. Então, quando uma pessoa fala assim, gente, vídeo novo no canal, o link tá lá na minha bio. O que que ela faz? Ela deixa o link do YouTube na biografia dela. Então, eu coloquei aqui o último vídeo do canal. Então, eu sempre vou atualizar, toda semana eu vou atualizar esse link. Coloquei o último artigo do blog. Coloquei os meus bônus, para as pessoas sempre estarem cientes que eu tenho bônus a entregar. Coloquei uma playlist para os iniciantes no marketing digital que eu fiz lá no YouTube. E um mini curso gratuito de trabalhar em casa, né, do marketing digital, que eu entrego via ManyChat. Próximo bloco, então, eu coloquei todos os produtos, todos não, eu coloquei os principais produtos de marketing digital que eu indico e ferramentas, né? E aqui por último eu coloquei dúvidas, entre em contato. Eu coloquei aqui o meu e-mail e o resto das redes sociais que estão aqui em cima, tá? Então, essa é a minha página padrão. Se vocês quiserem copiar essa página, então, eu vou deixar aqui na descrição, como eu falei lá no começo do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se foi útil para você, deixa um tapa nesse like. Se inscreve nesse canal para você não perder os outros vídeos que eu faço sobre marketing digital, trabalho em casa e renda extra, tá bom? Então é isso. Um beijo para você, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Opa, opa, pera aí que o vídeo não acabou. Deixa eu te explicar como é que importa a minha página lá no seu blog no plugin do Elementor. Quando você clica no link que está na descrição desse vídeo, você vai vir para essa página aqui do Google Drive, onde eu coloquei aqui, eu subi o modelo para você. Então, o que você vai fazer? Baixar aqui, ó, fazer o download. Pronto, ele vai aparecer aqui embaixo na tela. Você vai lá na página que você criou e vem aqui, ó, adicionar modelo, importar modelo. E aqui você vai selecionar o arquivo. E aí você vai clicar em inserir, sim. E aí é só você seguir o passo a passo que eu fiz lá dentro do vídeo, né? Em colocar em configurações e colocar aqui no Elementor Canvas para ele ficar na página inteira e depois ir editando aqui os seus links, tá bom?